Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. Não é porque a Silvier, que apresenta Cidade Alerta, que tem benefícios ou que não se vê diante do caos. No sábado, meu pai e minha mãe me chamou, minha filha, seu pai está morrendo no cais Colina Azul. E meu pai teve dois AVCs, na verdade, isso foi eu mesmo, presenciei um deles, eu nunca mais quero ver uma cena daquela na minha vida. E eu quero aqui agradecer, eu disse que eu faria isso ao vivo, que eu tenho um dever até moral de fazer aqui. E quero agradecer, que todo mundo chama ele de doido, quê? É doido mesmo, até conheço, Cajuru, doido. Doido, mas é quem está ajudando muita gente na saúde e foi quem me fez todo esse encaminhamento para que eu salvasse a vida do meu pai. E agora todo mundo está cuidando dele ali no Hospital Santa Mônica. Se vocês conhecessem o Cajuru no seu íntimo, no seu âmago, você saberia que, na verdade, existem homens ainda que pensam nos outros. É um cara desprovido de qualquer sentimento de apego a coisas materiais. É um cara que mata e morre por sua causa. É um sujeito que não existe mais. Gente como Cajuru é gente em extinção. Eu quero chamar a atenção dos políticos desse nosso país, senhores senadores, senhores deputados, principalmente você, presidente. Em vez de cortar na carne do povo brasileiro, corte na carne de vocês, faça como o Jorge Cajuru, siga o exemplo dele. Brasília, 1:30 da tarde desta sexta-feira, 1º de junho de 2018. Aqui em Goiânia, Goiás, no setor Coimbra, estamos de frente para a empresa Catral Refrigeração Comercial, empresa de 40 anos, tradicionalíssima em Goiânia. Foi minha patrocinadora na época das feras do Cajuru, quando aqui cheguei em 1979 e principalmente nos tempos da Rádio K do Brasil em 1998. O proprietário da Catral é o vilanovense José Eduardo. Eu estou aqui com o seu superintendente, o Ricardo. Os gerentes estão lá dentro da loja. E conforme prometido, esta semana, senhoras e senhores goianienses, jovens goianos, meus únicos patrões, brasileiros do país e fora do país, meus amigos, minha gente, pelas 28 redes sociais do Cajuru, na internet mundial, com o comando da página Selo Azul, facebook.com/Cajuru Goiás, e somente por este Facebook, Cajuru Goiás, vocês podem comentar tudo à vontade e suas opiniões vão sendo mostradas em legenda e em tempo real. O Telejornal, edição do Almoço, a Voz de Goiás, de hoje, sexta-feira, 1º de junho de 2018, apresentado excepcionalmente aqui da Catral Refrigeração Comercial. Em função do que eu disse na prestação de contas feita em plenário nesta semana na Câmara e para toda a sociedade goiana em especial. Aqui vamos hoje efetivar a compra de todos os equipamentos para o Centro Diabético de Goiás, o primeiro do Brasil, projeto de autoria nossa e histórico no país. Estamos a dias de sua inauguração, da última etapa, pois a primeira etapa já foi inaugurada 21 dias atrás, que diz respeito às cirurgias bariátricas e diabéticas que já estão sendo feitas pela equipe comandada pelo médico Dr. Paulo Reis no Hospital Estadual HGG e também as consultas diárias. Mais de 106 goianienses e goianos já estão sendo consultados para a gente saber, no caso a equipe médica, o estado de cada diabético, se ele precisa de tratamento ou de cirurgia imediata. Há um cadastramento feito no HGG pela equipe do Dr.
senador Paulo Reis. O Centro de Diabetes, que vocês podem ver aí nessas imagens, hoje, sexta-feira, todo mundo trabalhando normalmente das 7 da manhã até as 10 da noite, não tem feriado prolongado. Ontem Corpus Christi, hoje todo mundo prolongou. Cajuru nunca deixa de trabalhar em feriado, nenhum dia de férias e nenhum domingo, minha obrigação, com prazer. Portanto, a Catral também hoje aberta normalmente. Vocês estão vendo aí as imagens na portaria, na fachada da sede do Centro Diabético de Goiás, na Avenida Anhanguera, esquina com a Alameda das Rosas. A reforma segue em ritmo alucinante. Essa semana eu mostrei todos os departamentos, todas as salas, explicando onde vai funcionar cada item deste Centro Diabético, que é uma referência de primeiro mundo e que no Brasil é a primeira vez que existe algo igual, semelhante, com este padrão de excelência. Boa tarde, tudo bem? Joia. Hoje, sexta-feira, facultativo, mas vocês estão trabalhando normalmente? Isso, normalmente. Estou fazendo entrega agora aqui no Centro dos Diabéticos. O que você está entregando aqui hoje? Estou entregando 397 metros de porcelanato. De porcelanato. Isso. Tem mais alguma coisa para vocês entregarem ou só isso mesmo? Não, por enquanto é só isso. Mas que segunda-feira tem mais para cá. Tá bom. Obrigada, viu? Um bom trabalho. Obrigado. Olá, tudo bem? Tudo bem. Qual é o seu nome? José Alvesi. Vocês estão trabalhando no feriado, no facultativo, sábado e domingo, como que é? Nós estamos pegando umas tarefas para fazer esse template, sabe? Aí não tem dia marcado não, a gente tem que vir. Se a gente tem tarefado, né? A gente tem que fazer o serviço. Diretão? Mas é normal. Diretão, normal. Porque a gente é tarefado. Uhum. Aí a gente pega o serviço e tem que acabar, né? Então vamos entrar na Catral e configurar e registrar a compra através da doação de 100% de meus salários. Aqui na Catral, por 7 meses, economizei para fazer esta compra, para fazer as minhas doações ao Centro Diabético, pois foi minha promessa em cartório. E os outros meses eu fiz as doações para as instituições sérias reconhecidas em Goiânia e que estão abandonadas pela Prefeitura de Goiânia. Cada mês, cada instituição, você pode checar e ver as provas documentais entregues aos Ministérios Públicos Estadual e Federal através do facebook.com/cajuru-doações. Então vamos lá para dentro checar o que vamos doar para o Centro Diabético de Goiás. Nada mais do que nossa obrigação, porque de meu salário como parlamentar eu não uso nenhum centavo do seu dinheiro público. Até água e café no gabinete 44 faço questão de pagar. Vamos para lá, Ricardo? Agora estamos na área interna da Catral Refrigeração Comercial, esta enorme empresa goiana. Eu estou aqui com o superintendente da empresa, o Ricardo, e com um dos gerentes, o Cláudio, que também me atendeu ao lado do Anderson. Todos eles a pedido do meu amigo pessoal, proprietário desta empresa Catral, o José Eduardo, que hoje está na fazenda, está de férias. Ele não é igual o Cajuru, igual a gente, não. Ele não põe prolongamento de feriado, ele vai para a fazenda, mas merece, para descansar um pouco. Bem, vamos então confirmar para a sociedade goiana, dar a nossa satisfação, como sempre fazemos, e depois cópias de tudo documentado para as esferas da justiça, como meu compromisso de campanha como parlamentar. 100% de meus rendimentos doados e por 7 meses economizados exclusivamente para o Centro Diabético de Goiás, o primeiro do Brasil. Cláudio, comecemos aqui então com os aparelhos de ar-condicionado, que são 24 que eu comprei aqui. Perfeitamente. Aqui nós vamos nomear aqui a nota fiscal que foi gerada para o Centro de Diabetes. Nós temos aí a nota fiscal. 114.430. Agora eu vou nomear os aparelhos de ar-condicionados que foram adquiridos aqui pelo vereador Jorge Cajuru. Bom, são 6 equipamentos de 9.000 BTUs
da marca Springer Inverter, mais 6 equipamentos de 9 mil BTUs também da marca Springer, porém convencionais, 3 equipamentos de 12 mil BTUs da marca Springer Inverter, mais 2 equipamentos de 12 mil BTUs da marca Springer tradicional. Mais 2 equipamentos de 18 mil BTUs convencionais, mais uma máquina de 36 mil BTUs também da marca Springer tradicional. Também foram adquiridos 3 cortinas de ar-condicionado para se colocar na entrada do centro de diabetes. Esses seriam os ar-condicionados adquiridos. E na verdade, Cláudio e Ricardo, vocês já fizeram, nós registramos inclusive nesta semana, na última terça-feira, a entrega lá no próprio almoxarifado do Centro Diabético de Goiás, que funciona ao lado da Casa do Pica-Pau, ali na Anhanguera, esquina com a Alameda das Rosas. Nós mostramos todas as caixas dos aparelhos de ar-condicionado, enfim, tudo isso que você acabou aí citar. O valor disso tudo, por fineza? Do ar-condicionado, fechou-se um valor de R$35.208. Perfeito. Como nossa economia foi de R$66.000, e também temos o restante em despesas de gabinete que eu não aceito a Câmara pagar, eu mesmo pago até água e café, que vamos mostrar também documentalmente. Então aqui tivemos que comprar mais equipamentos solicitados pela direção do Centro Diabético para completarmos o valor da doação de R$ 66.000 exatamente, né? Vamos checar? Quero pontuar que agora são os equipamentos que foram adquiridos também para o Centro de Diabéticos, os equipamentos que serão utilizados na cozinha. São que estes. Que é aquela área que vocês podem ver aí, já filmamos, a área que vai atender ao interior de Goiás, ou seja, o diabético tem uma alimentação especial, né? Com certeza. Então nós vamos ter lá todo esse serviço para orientar os médicos do interior no que se refere à parte nutricional de quem é diabético. Fica à vontade. Ok, Paulo. Vamos nomear aqui os equipamentos. Um micro-ondas, né, de embutir da marca Brastemp, um forno de embutir também de marca Brastemp, um fogão de 5 bocas gourmand Brastemp, uma coifa de ilha Brita, mais um freezer vertical de 228 litros inox Brastemp, um refrigerador Evox de 435 litros de marca Panasonic Frost-Free Inverter, um refrigerador de aço escovado de 435 litros também Panasonic, um frigobar de 76 litros branco Consul, 3 purificadores de água Soft Plus, que vão ser instalados no local, um liquidificador de 4 litros comercial para ser utilizado, mais um liquidificador de 2 litros de alta rotação da marca Sciensen para ser utilizado lá, um bebedouro de pressão para portador de necessidades especiais, cadeirante e BBL, foi pensado aqui. Que lá tem uma área exclusivamente para as pessoas especiais. Tem esse bebedouro que foi comprado, foi adquirido para lá. Uma batedeira planetária vermelha de marca Oster. E mais uma balança eletrônica para 15 quilos com bateria. Perfeito. Esse seria a parte de cozinha para o Centro Diabético. Que fazendo... vocês vão entregar na semana que vem. Perfeitamente. Essa aqui primeira parte já entregue, os 24 aparelhos, e essa semana, na segunda-feira. Essa aqui, a programação da entrega será para segunda-feira, sendo entregue todo vocês esse já equipamento tem tudo local. Aqui já. Tem tudo pronto, tem entrega. Tudo. Esse aqui fechou o valor, total? De R$30.295. Perfeito, Cláudio. Ricardo, então qual o valor total de nossa doação? Tudo comprado aqui, quem duvidar está à disposição documentalmente, aqui na Catral Refrigeração Comercial. O superintendente Ricardo vai dizer a nós aqui. Bom dia, em nome da Catral, agradecemos a oportunidade de participar desse processo com total lisura, onde todos os equipamentos... Nós que temos que agradecer, na verdade, porque foi o melhor preço feito de todas as cotações que fizemos na Catral, Ricardo. Obrigado. O total de todos os equipamentos adquiridos, tanto o ar-condicionado como os produtos de eletrodomésticos para as cozinhas que vão atender aos diabéticos, é de R$ 65.503. Como vai ser a forma de pagamento? A forma de pagamento será efetuada através de boleto pago no dia 6. Perfeito. Dia 6, a próxima terça-feira. Sim.
Pela Caixa Econômica Federal. Pela Caixa Econômica Federal. R$ 65.503. Bem, Lidiane Rodrigues, que está comigo, com o Dudu Oritana, a voz dos bairros, com a Melissa Garcia, aqui juntamente, nessa sexta-feira, 1º de junho, para nós, dia normal de trabalho. Faça a diferença aí, porque teremos um valor para instituições para acrescentarmos no mês de maio, que voltaremos a atender em doações às instituições. Qual a diferença? R$ 497 vão se juntar ao 100% do rendimento do mês de maio meu como parlamentar para as instituições que vamos escolher, correto? Perfeito. Bem, Ricardo. Ficando só com a assinatura agora do Cajuru. Ah, pois não. Onde? Aqui? Aqui. Aqui? Isso. A assinatura do comprador? Isso. Do registro aqui, viu? Mostra aqui. O Dudu já mostrou todos os detalhes. Nós vamos mostrar também os aparelhos que compramos. Aqui está mais uma? Só nessa aí. Só essa aqui? Então está tudo certo? Ok. Agora só a semana que vem dá um abraço com o José Eduardo e agradecê-lo pelo melhor preço, né? Só podia ser na Catral, que tem história com as feras do Cajuru. É. Cláudio, muito obrigado. Eu que agradeço, Cajuru. Ricardão, muito obrigado. Hein? Já está falando bem o português, hein? Sim. Hein? Você está há quanto tempo aqui? Voltei, tem 8 anos. É, você morava no Japão? Sim. Primeiro mundo lá é muito difícil, diabetes, como no Brasil, ou lá também tem muito diabético? Tem bastante, mas assim, a assistência lá é bem assistida pelo poder. Né? Primeiro mundo, né? E no Brasil esse é o primeiro do país, hein? Estamos começando agora com a iniciativa do Jorge Cajuru e as ONGs. Estamos atrasados em relação ao Japão e tanta coisa aí. Com esse exemplo, os outros também se movem e façam algo semelhante para eles. É nossa obrigação. Muito obrigado, Ricardo. Muito obrigado, Cláudio. Obrigado também ao Anderson, aos funcionários da Catral. Senhoras e senhores goianienses, jovens goianos, meus únicos patrões, brasileiros do país e fora do país, meus amigos, minha gente, agradecidíssimo, concluída assim a edição extraordinária hoje do Telejornal La Voz de Goiás, no almoço e à noite, às 19h, com Melissa Garcia. Hoje também será uma edição extraordinária, não vou falar, porque vocês vão gostar de assistir pelas 28 redes sociais do Cajuru na internet mundial. Na semana que vem, mostraremos também o pagamento dos R$ 66 mil à Catral e também mostraremos a entrega desses outros equipamentos comprados aqui na Catral na segunda-feira, lá no Centro Diabético de Goiás, esperando somente por esta parte, já que os aparelhos de ar-condicionado já estão sendo instalados. De novo, agradecidíssimo e ótimo e iluminado o seu feriado aqui no Brasil e fora do Brasil, com paz, com saúde, com felicidade, com família, com diálogo e principalmente com Deus.